Pessoal, houve uma movimentação numa carteira muito antiga do Bitcoin de 2013 e o pessoal está desconfiando de mineração de carteira. Será que isso é possível? Essa notícia foi sugerida por Lloyd Miller. Obrigado aí a quem sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor deixe seu like. Se inscreva aqui no canal, né? Pois bem, então vamos começar pela notícia aqui, né? É uma carteira Inativa, ou seja, que não é mexida desde 2013, continha 321 bitcoins, um bocado de dinheiro. Alguém comprou esses bitcoins lá em 2013 e desde então nunca tinha mexido nisso. Lógico, ele pagou na época 2013, estava tá valendo o que? 7 dólares o Bitcoin, 11 dólares o Bitcoin. Então ele comprou isso daí por merreca, 3 mil dólares. Essa carteira com 321 bitcoins chutando aqui por alto, hoje em dia isso aí vale um dinheiro bom, porque cada Bitcoin tá valendo aí 50 mil dólares, né? Então, agora teve uma movimentação nessa carteira, e aí o pessoal tá perguntando, Pô, será que é a pessoa mesmo que é o dono que tá movimentando esse dinheiro? Será que alguém conseguiu a chave privada? Porque essa é uma falha teoricamente possível no Bitcoin, que se alguém conseguisse explorar isso, seria realmente um problema sério, né? Então é, vamos entender primeiro o que aconteceu aqui. O que eles sabem é isso: né? a carteira é uma carteira que estava sem ser usada desde 2013, ou seja, pouco depois do desaparecimento do Satoshi Nakamoto. Naquela época já tinha uma comunidade Bitcoin grande, então já não era mais como era em 2009, 2010, que tinha só aquela turminha ali é, mais próxima né, do pessoal que, que desenvolveu a ferramenta. E uh, então uh, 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 ele comprou que ele até falou 6.594 dólares para um valor atual de 15 milhões de dólares. né Realmente teve um lucro enorme. Agora, o que, que eu acho que é isso daí? Eu acho que é isso aí mesmo. O cara comprou em 2013 e tá com esse dinheiro todo. Por que ele não, não mexeu essa carteira antes? Porque ele tem várias outras carteiras também dessa época, então ele não precisa, ele tem, é um milionário do Bitcoin. Vocês não têm ideia da quantidade de pessoas que tem desse, nessa situação. Gente que acreditou no Bitcoin lá em 2012, 2013, 2014, e hoje em dia o cara não precisa fazer mais nada. Eu falei para vocês lá na, na Arcapulco, que eu fui lá em 2020, né, em fevereiro, com, uh, com o Galberto, com o Rodrigo Galberto. E, cara, a quantidade de gente que tem lá, que nego que é milionário do Bitcoin, o cara comprou Bitcoin no início, o ah, que, que ele faz hoje? Ele dá palestra, ele incentiva movimentos. Anarcocapitalistas ou anarquistas, não sei o que é lá, e não precisa mais nada. Ele já tem dinheiro pro resto da vida, ele nem consegue gastar o dinheiro que ele tem é, de, por ter comprado Bitcoin lá no início, né? E tem um monte de gente assim, um monte de gente. Então é, pode ser isso, simplesmente, ah, por que ele mexeu nessa carteira agora? Ah, porque ele resolveu mexer nessa carteira agora. Ele tem, deve ter várias carteiras daquela época, resolveu mexer agora. Não tem por que é, é, acreditar que seja alguma coisa indevida, né? Agora é lógico, existe essa suspeita. Será que é possível minerar a carteira? Tem gente que acha que isso vai ser o, o, no futuro isso vai ser uma coisa viável no Bitcoin, né? Porque veja, se você consegue descobrir o endereço é, da, privado, né? a chave privada da carteira de outra pessoa, você consegue mexer nos bitcoins dela. Você consegue roubar os bitcoins dela. Então a sua carteira de bitcoins ela tem um endereço lá, uma chave privada de 2.048 bits é que se alguém descobrir essa chave privada ele ganha a sua carteira em várias carteiras isso é transformado em uma sequência de 12 palavras então se você descobrir as 12 palavras de outra pessoa você tem acesso à carteira dele não tem esse negócio não mas vamos parar para pensar que se isso é possível mesmo se isso é uma coisa razoável de fazer olha só fiz uma continha aqui muito rápida. Você sabe que cada, essas carteiras tem um total de 2.048 palavras, né, que elas consideram ali, que elas juntam em um conjunto de 12. Então, é, eu fiz a conta que o total dá isso daqui, ó, 5 vezes 10 dá 39 combinações possíveis de palavras para uma carteira, né. Então, achar essa carteira seria testar todas as possibilidades, é a única forma que você tem. Então, você precisaria testar todas as 5.410 elevado a 39 possibilidades que existem, né? Você pode até considerar que você só precisa testar metade delas, porque na média você vai encontrar a, a carteira que você busca na metade do caminho, né? Agora, quanto tempo você levaria para fazer isso? Né? Vamos imaginar que você possa testar um bilhão de possibilidades por segundo. Você tem um computador muito fodástico, tem uma, uma, um monte de maquininhas ASIC para testar esse troço. Então, mil, milhão, bilhão. Né? Então, você consegue testar é, mil dessas transações por segundo, ou seja, você vai precisar de 2,7, 10 a 30 segundos. né? Então, isso daqui em minutos dá isso daqui, 4,5 10 a 28. Em horas dá isso daqui, dividindo por 60 de novo. Em dias dá isso daqui, dividido por 24. Em anos dá isso daqui, 365. Ou seja, se você conseguir testar 1 bilhão dessas combinações por segundo, você vai levar 8,6 vezes 10 a 22 anos para uh, conseguir achar a chave na média, pode ser que leve mais, pode ser que leve menos. Né? Isso daqui dá mais ou menos umas duas ou três vezes a idade do universo, não é uma questão nem da, da vida humana mais, isso aqui é a idade do universo. Veja, quando eles falam que pode ser que no futuro exista a possibilidade de se uh, fazer mineração de carteira, é porque imaginas que pode ser que no futuro você tenha uh, um computador tão rápido, mas tão rápido, que ao invés de fazer 1 bilhão por segundo vai fazer 1 trilhão? 1 quadrilhão? Ainda está ruim, hein? 10 a 16, ou seja, 10 a 16, isso é 1. É, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 10 trilhões de anos para você achar a carteira. Não me parece uma coisa factível no final das contas. Ou seja, hoje, com a tecnologia atual. Para você fazer é, minerar carteira, tentar achar carteira através de, de força bruta, como eles fazem com a mineração do bloco no Bitcoin, é uma coisa inviável tecnicamente, tá? É o que eu falo: pode ser que no futuro você tenha é, uma, uma, uma tecnologia melhor, né? E lembra: existe essa questão, né? As carteiras antigas foram assinadas pelo algoritmo da época, né? À medida que o tempo passa, fatalmente o Bitcoin vai ter que ser atualizado em sua criptografia, porque toda a criptografia, com o tempo, ela se torna obsoleta, ela se torna quebrável. Então, você tem mesmo todo o sistema passa por isso de atualizar a criptografia que é usada. Evidentemente, se você tem uma carteira ativa, ela vai ser atualizada por isso daí. Mas as carteiras antigas, como é que vai ficar isso, né? Provavelmente vão ficar paradas. Então, pode ser que um dia, realmente Seja viável tecnicamente se fazer mineração de carteira. Hoje não é, tá? E eu vou dar uma dica para vocês. Isso daqui é o cálculo com é, chaves, aquela chave de 12 palavras. Porque se você pegar a chave bruta mesmo, que é power de 2,2048, nem representa o número aqui. Ele não consegue nem representar o um número de tão grande que é. Vamos imaginar que fosse 1024. Também não consegue. Vamos imaginar que fosse 512. Aqui, ó. É, é 1,3 é 154. se eu fizer essa continha aqui toda de novo aqui, vamos botar aqui do lado aqui. Ou seja, dá é... 2.12 vezes 10 a 131 anos para você conseguir quebrar essa chave. Se não for para carteira de 12 palavras e coisa e tal. Ou seja, na prática é inviável fazer isso daí. Mineração de carteira. É uma coisa que é uma possibilidade teórica no futuro, mas ainda está muito longe disso. Então, isso aqui o que aconteceu foi isso mesmo. A, a, a pessoa que tinha a carteira conseguiu mexer a carteira, ou então conseguiu roubar a chave de quem tinha a carteira. Isso pode acontecer, né? Um ataque hacker que foi lá pegou a sua carteira. Aí é outra história. Você não está fazendo tentativa e erro, não está fazendo mineração. Você está roubando essa chave. Isso é uma possibilidade bem mais condizente. Né? Então. É, e veja, isso aqui, se por hipótese fosse possível minerar carteira, tem que tomar um cuidado muito grande, porque daí ele pode minerar qualquer carteira, ele não precisa ficar restrito às carteiras que estão paradas, ele pode minerar a minha carteira, sua carteira, a carteira de qualquer um, né, fica um negócio complicado. É lógico que o cara que está minerando carteira, ele vai mirar nas carteiras grandes, então a minha não tem nem chance, mas é um, é, meio que é, acaba é, é, quebrando o sistema do Bitcoin, né? então não, não é possível... Não tem mineração de carteira por enquanto, pode ser que no futuro exista alguma coisa, mas por hora não tem isso. O que aconteceu aí foi mesmo alguma alguém das antigas resolveu gastar um bitcoin que tinha nessa conta aí. Obrigado por sua audiência. Se gostou do vídeo, por favor, deixe o seu like e se inscreva no canal para aumentar a relevância dele no YouTube. Assim, mais pessoas terão acesso às ideias da liberdade. Considere clicar no sininho e pedir todas as notificações para ser avisado de novos vídeos. Se quiser contribuir sugerindo notícias, vá em nosso site ancap.su, cadastre seu usuário, clique em sugerir pauta. Basta colocar o link da notícia, escolher a melhor foto e confirmar. Se quiser contribuir com o canal financeiramente, veja as formas de apoio nos links da descrição do vídeo. Contribuindo, você pode fazer parte do Discord dos patrocinadores. Se quiser camisas com a marca do canal, veja nossa loja no site pimentanocafé.com.br barra visão libertária. O link está na descrição do vídeo.